Olha aí, gente boa do meu agrado, do canal Museu do Agricultor. São Pedro, aqui no Limitão. Estamos em quarentena, mas nem por isso a gente deixa de fazer a fogueira, né, tio? Olha o tamanho da fogueira, ó. Tá gota, tá quente mesmo, viu? 15 dias aí ela queimando aí. 15 dias. Então, tio, o que é isso aí na tua mão, hein? Cachaça. Cachaça? Pra curar, né? Aqui com Oxe, tio, e na pandemia pode tomar cachaça? lógico, pra curar. E é um remédio, é? O remédio dela. E Tem certeza. esse toco tinha 100 anos. Eita peste, não era pra ficar no museu então, não era pra queimar não, né? Isso era um toco de Não, uma mas tava algaroba. enterrado, isso é um negócio que tava enterrado. Aí não tem... Toco de uma algaroba, né, tio? Ô, tio, aí esse São João e esse São Pedro tá sendo diferente, né? Acabou-se. Tá sendo diferente, né? Acabou-se o mundo, né? Acabou-se o forró, acabou-se o mundo. né? O mundo. Mas Deus quiser nós passa e volta a ter um São João e um São Pedro, né? Nós estamos aqui quase num retiro, né? É? Tá parecendo um retiro esse São Pedro. É. Só nós, ó. Aqui, ó. Eu, meu tio Tonho, aquele que é metido a pescador, Josias, meu legítimo esposo, esse ali, ó. Josias, conta uma história aí, faz uma munganga aí, daquelas que tu gosta de fazer. Eu fiz essa fogueirinha aí pra não passar em branco, aí tu me devendo uma cana aqui com essa fumaça espanta os cafanhotos e a chikungunya, né? Chikungunya não, coronavírus. É, coronavírus. É mesmo, não é possível que com uma fogueira desse tamanho o coronavírus e os gafanhotos venham parar aqui no Limitão, né? Deixa ele sentar nessa fogueira aí e tomar uma dose de cana. Eita, gota. Ai, gente. É assim mesmo. É, ainda bem que nós estamos com saúde aqui, né? O que vale é saúde. Daqui a um ano, 2 anos, tudo tá normal. Isso aí, ninguém nem vai lembrar mais. Eu acho até que é um São Pedro e um São João diferente aqui, né? Em Monteiro, né? Que Monteiro é um São João animado danado. Às vezes as coisas tem que mudar pra gente dar valor, saber dar valor Ao que tem, né? ao que tem, é. É mesmo, A gente não sabe de nada. tio agora falou uma verdade. O cabo às vezes tem tudo nas mãos e não dá valor, né? Não sabe dar valor. A gente tinha festa, forró. Hoje mesmo era dia de ter forró aí por todo canto, né? Maria. E agora nem música, nem nada, olha. Só nós aqui. Ô, Tonho, mas o que é que tu acha? O cara no forró dançando com a nega e um cara futucando o cara atrás de tomar a dama. Vai procurar outra dama, rapaz. Mas isso não existe mais não, isso era dos forró. Existe. Você dançando e um cara futucando pedindo a dama. Vai lá no forró do Jabitacá. E no forró das velhas, né? Ali no Jabitacá aqui Poxa, ainda existe isso aí. Não existe nada. Eu, pra mim isso não existia mais não. Um bocado de caba atrevido, né? Caba tá dançando. Mas isso já aconteceu com o senhor alguma vez? Não, assim, acho que já, né? Já. Não lembro muito não, porque Né? eu não guardo rancor. Então é isso aí, gente boa do meu agrado. Fogueira acesa. Viva São Pedro. Viva São Pedro, uma pituzinha aqui, uma carne de porco assada. E pronto. E tá bom demais. Viva nós, né? Viva nós. E o coronavírus que se esprauda, que nem diz Tiringa. Fralda. Se esprauda todinho. Quero ver ele vir pegar nós aqui no Limitão. E nem os gafanhotos sentam nessa fogueira. Senta, Tonho. Vem, gafanhoto do cão dos infernos aqui pra fogueira. É isso aí, gente boa. Feliz São Pedro aí pra vocês. Se inscreva aí no canal. Dê um joinha aí, ó. Ó o joinha. Não esqueçam não, né? É, dê um joinha, né, tio? Não esqueçam não. Se inscreva no canal. E eu acho até que tem gente que não tá nem passando um São Pedro desse, viu, tio? Tem gente que deve estar trancado no apartamento, né? Eita, meu Deus. A gente ainda tá na boa aqui, né? Curtindo a fogueira, né, tio? Isso é uma riqueza, isso não é pra todo mundo não. É Isso é mesmo. pra poucos. A gente ainda tá na boa. Ainda tem gente que tá numa situação pior. Rapaz, carne de porco e tu. O que a gente quer mais na vida, meu Deus? Só alegria. Só alegria, saúde. Valeu, gente boa. Cheiro pra vocês no oco do zóio e na tábua do queixo.